Olá pessoal, amigos do Brejas, a gente resolveu encarar as curvas da Estrada de Santos, estamos aqui em Santos, litoral de São Paulo, vai cobrir um evento bem legal, está acontecendo bem ali, ó, uma braçagem na areia. Ah, você nunca ouviu falar de braçagem? Braçagem é fazer cerveja, você pode fazer em qualquer lugar, na sua casa, no quintal da sua casa, ou mesmo na areia da praia, que nem aquele pessoal está fazendo ali, eu vou lá ver, vamos lá. Salve, salve, simpatias! Tudo bom? E aí, tudo certinho? Tudo bom? Como é que você bem? Tá? Tudo bom? Olá! Tudo bom? Como é que você tá? Certinho? Priscilinha, meninas, tudo certinho? Tô aqui com o Davi Figueira, que é o representante da Acerva Paulista. Acerva Paulista, para quem não sabe, é uma associação de cervejeiros caseiros do estado de São Paulo. Muito bacana. Davi, o que que você tá fazendo aqui hoje? Conta pra gente. Tentar mostrar que fazer cerveja, e principalmente fazer cerveja em casa, é possível. Não só na cozinha da nossa casa, mas como na praia. Então a ideia hoje aqui é mostrar como o processo é simples e como a gente consegue ter uma cerveja de excelente qualidade, feita até na praia. Com equipamento certo, né, Davi? Com equipamento certo, ingredientes certos, a gente consegue fazer excelente cerveja. E os insumos também, não vamos pensando também que é uma cerveja qualquer para ser tomada barato. Não é, exatamente barato, mas os insumos são de primeiríssima qualidade. Tudo de primeira qualidade, sem aditivo, sem conservante, totalmente natural e fica excelente para a bebida. Vamos ver como é que é feito isso? Vamos lá. Vamos lá. Equipamentos necessários, pessoal, que ia todo aqui, Pedro. Dá tudo certo. Davi, moedor. Para moer nosso malte. Balança. Tanto para pesar malte como lúpulos. Termômetro. Usados. Fundamental para medir a temperatura do processo. Densímetro. Para medir a densidade da nossa cerveja. Bacana, é aí que a mágica se completa aqui, ó, nas panelas. Exatamente. Aqui, né? Panelas caseiras. Filtros caseiros, isso aqui dentro aqui também é um filtro, né? Dupla filtragem aqui, a gente vai mostrar depois como é que funciona. E depois de tudo ela vai vir aqui, né, Davi? Para garrafões de água, para complementar a fermentação. Fermentação. E aí fica pronta a cerveja. Os ingredientes dessa alquimia toda aqui, vamos lá. Malte, gente, isso é malte. Para quem não conhece, é o grão germinado depois seco, isso é malte. Olha só, lúpulo, isto é lúpulo. Apesar de estranho, essa aqui é a flor que é prensada. O lúpulo é uma florzinha verde que é prensada e sai assim pelletizada. E, Davi, esse aqui é um ingrediente especial, né? É um ingrediente especial nosso para dar um toque a mais na cerveja de hoje. Pro calor que tá aqui hoje, ele dá um toque cítrico um pouco. É semente de coentro. Coentro. Tá? E coentro. Também aqui tem um fermentinho. Fermento importado especial para fazer cerveja. Especial. E depois a água, né? E a água. Finalizando a água, claro. Água. Fundamental. Tudo começa com a moagem dos maltes, que serve para expor os açúcares internos nos grãos. No caso da turma aqui, o pessoal usou dois tipos de malte, que é para fazer uma cerveja do estilo Witbier. A pesagem dos insumos é importantíssima para se saber o tipo de cerveja que se quer fazer. A próxima etapa é o cozimento, que é a braçagem propriamente dita. Os maltes vão ser cozidos a cerca de 70 graus Celsius durante mais ou menos uma hora, para extrair os açúcares internos deles. E olha só, é nessa hora que você vê o prazer que se tem de tomar a sua própria cerveja feita com o suor do seu rosto. A recirculação do mosto é feita para que se aproveite o máximo que aquele malte consegue oferecer em termos de açúcares fermentáveis. A próxima etapa é a fervura numa outra panela, por cerca de uma hora mais ou menos. E é aqui que vai acontecer a lupulagem, que é onde o pessoal vai jogar os lúpulos de amargor e de aroma. Depois de colocado o lúpulo, aquele mosto vira tecnicamente cerveja, que precisa ser resfriada rapidamente para não ser contaminada. Ai, ai, ai. Bom, depois tudo feito, tudo pronto aqui, agora o que vai acontecer? A gente não vai tomar essa cerveja ainda hoje, a gente vai esperar ela fermentar nesses tanques aqui, depois, 7 dias, depois mais 7 dias maturando. Agora, você não acha que a gente vai ficar aqui esperando essa cerveja ficar pronta, né? Olha o que tá chegando aí agora, gente. Olha só. O que vocês acham que é, né? Façam força aí, pessoal. Vamos beber. Ah, carreguem a cerveja que beberei daqui a pouco. Puseram para trabalhar aqui também, mas tudo bem. É por uma boa causa. Vamos lá. Vamos degustar essas cervejinhas maravilhosas aqui. Aê!
acabaram de ver chegando aí são as cervejas artesanais, né? São essas aqui, a gente tem algumas aqui. São feitas com os melhores ingredientes, né? Daquele processo que vocês viram acontecendo ali. E para a cerveja, não tem preço essa cerveja aqui, mas se a gente fosse vender, a gente não vai vender. Mas vamos fazer um exercício, vamos tentar oferecer essas cervejas para o pessoal que está ali na praia. Vamos ver o que o pessoal vai achar dessas cervejas? Muito boa. Você se importa de experimentar essa cerveja aqui minha? Qual a marca dela? Ah, não tem, não, uma cerveja. Vamos lá. Vamos lá? Então vamos lá. Boa. Boa? Tranquilo. É mais forte, mais fraca? O que você achou? É um pouco mais forte. O conteúdo dela é um pouco mais forte que as comuns que a gente toma. Sabe como foi feita? No quintal da casa de um amigo nosso aí. Foi feita na casa dele, artesanal, essa cerveja. Você acredita? Deixa eu dar mais um golinho. Senta aqui. Opa. Pouco álcool, né? Pouco álcool? Uhum. Mais fraquinha? Bem mais fraquinha. Bem mais fraquinha. Você trocaria sua cerveja habitual por ela? Trocaria. É? Trocaria, ah, que bom. Sim, vale a pena. Eu gosto. Boa. Você trocaria essa cerveja pela sua cerveja? Não é a cerveja que eu habitualmente tomo. Tá. Essa não é Pilsen, né? Não é Pilsen. Eu tomo Pilsen, mas se for tomar uma Bock, essa aqui. É preta, né? É um pouco mais escurinha, né? Parece café. Parece café? É, pode ser. Gostou? Tá, é boa? Boa. Vou colocar essa cervejinha aqui pra você experimentar. Vamos ver se você gosta, vamos ver o que você acha dela. Boa? Boa, bem natural. Bem natural? O que você sentiu? É mais forte, mais fraca? Forte. Mais forte? Forte. Mais forte do que de álcool, de sabor de cerveja? Sim, sabor mesmo. Sabor mesmo? Sabor. Você trocaria sua cerveja por ela, por essa aqui? Eu trocaria. É? Ela é um pouquinho mais forte. Um pouco mais forte, né? Mas de sabor ou de álcool? Sabor de álcool. De álcool, é? É, mais forte. Mesmo. Mais forte. Como se fosse uma Bock, alguma coisa assim. Como se fosse uma Bock, né? Tem um pouco mais de malte torrado, na verdade. Eu acho que vocês vão gostar, mas enfim. O que vocês acharam da cerveja? Gostei. Gostaram? Muito amarga. Muito amarga? Muito amarga. Tinha um pouco mais encorpada das que a gente costuma tomar, assim, Skol, Brahma. É uma cerveja mais encorpada. O importante dizer é que todo mundo que a gente abordou aqui, todo mundo que bebeu essa cerveja, ninguém falou que não gostou. O pessoal achou estranho, achou diferente, mas ninguém falou que não gostou. Braçagem na Areia aqui em Santos. Davi, valeu? Olha aí, claro que valeu. Foi um dia excepcional para a Serra Paulista. Uma cerveja artesanal e caseira do estado de São Paulo, para o Brasil, acho que... Merecemos um bis aqui, sem dúvida. Acho que foi sucesso total. Um brinde, então, pra gente. Um brinde à boa cerveja e à cerveja caseira. E um brinde a vocês também. Um beijo. Ai, ai. E assim termina mais um dia de trabalho duro. Olha, mas não se preocupem comigo, não, que eu vou continuar me sacrificando pra trazer mais matérias legais pra vocês. Até a próxima.